Você sabia que existem animais tão venenosos que uma única picada pode ser fatal? Em terceiro lugar, está o polvo de anéis azuis. Apesar de pequeno e até bonito, seu veneno pode matar várias pessoas em minutos e não existe antídoto. Em segundo lugar, a aranha armadeira, encontrada no Brasil, famosa por sua picada dolorosa e perigosa, que pode até matar se não for tratada. E em primeiro lugar, o peixe-pedra. Ele se camufla no fundo do mar como se fosse uma rocha, mas seus espinhos liberam um veneno terrível e letal. Qual desses você teria mais medo de encontrar?